Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui com a gente está tudo bem, graças a Deus. Eu espero que vocês também estejam bem, pessoal. Vamos lembrar sempre, né, de colocar a nossa vida na mão de Deus, a nossa saúde, a nossa família, né? Pedindo a Deus sempre proteção, né, para nós, para nossa casa, nossa família, nossos amigos, né, pessoal? Peço por vocês também, viu, pessoal? A cada oração eu lembro de vocês, viu? E vamos agradecer, né? Agradecer por a gente amanhecer viva, né? Com saúde, graças a Deus. Hoje eu acordei, parece que meio gripada, não sei. Aqui tá muito calor, pessoal. Então a gente liga o ventilador para dormir, tudo, né? Aí acorda gripada já, né? Mas tá bom, vamos agradecer a Deus, né? Ser grato a Deus em tudo, né, pessoal? Hoje eu vim fazer mais uma receitinha. A Fran tá aqui gravando pra mim, pessoal. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer uma receita de panetone de liquidificador, viu, pessoal? E vamos lá pra receitinha. É uma receita fácil, eu espero que vocês gostem aí, viu? Eu vou colocar aqui no liquidificador, olha, 3 ovos. Estava em temperatura ambiente, viu, pessoal? Um sachêzinho de 10 gramas de fermento de pão. Vou colocar aqui. 250 ml de água morna. Vou colocar aqui, olha. Aqui eu tenho meia xícara de açúcar. Vou colocar uma colher de essência de panetone, essência de panetone. Eu compro assim nas garrafinhas, pessoal. Ui, olha, uma colher bem cheia, até escapou um pouco ali. É uma amiga que tem uma loja de festa, ela compra de litro, daí ela separa assim, olha, nas garrafinhas, 50 ml. E coloca a data de validade, tá vendo? Olha, 29/7/2025. E o valor, né? E ela vende assim as garrafinhas, olha. Muito bom essa essência de panetone, viu, pessoal? E de baunilha também eu compro dela assim. Agora aqui, pessoal, eu vou colocar... Deixa eu passar uma água nessa colher mesmo. 4 colheres. Assim, olha, bem cheia. 4 colheres de margarina. Uma, 2. E o cheirinho do panetone já começou, né? Pela essência. Tá muito bom. Esse cheirinho é muito bom, né? Da essência de panetone. Então, pessoal, essa mistura eu vou bater por 1 minuto. E volto na mesa com vocês para adicionar o trigo, tá? Pessoal, voltando então aqui, olha, já bateu, bem batido, olha, 1 minuto. Vou colocar aqui nessa bacia, olha. E aqui, pessoal, eu vou adicionar trigo até dar ponto, viu? Não é ponto de desgrudar da mão, não, viu, pessoal? Eu venho mostrando para vocês o ponto. Pessoal, olha, tá vendo esse ponto aqui, olha?
Ainda tá mole, né? Agora aqui eu vou pôr uma colherinha de sal, olha, tá? Uma colherinha de sal. Misturar aqui. Vou pôr mais um pouquinho de trigo, pessoal. Esse panetone, a gente não põe a mão nele não, viu, pessoal? É só assim com a colher mesmo, tá? Até dar o ponto aqui, né? É uma receitinha diferente, né? E eu espero que vocês gostem. Então, pessoal, o ponto é esse aqui, olha. Ele ainda tá grudento, tá vendo? Olha. Ele ainda tá grudento. Mas é esse ponto aqui, olha, que eu quero, tá? Agora eu vou juntar aqui, olha, essa massa. Acho que eu usei meio quilo de trigo, olha. Mais ou menos. Então, agora é só juntar, viu, pessoal? Não precisa sovar essa massa. Olha, juntei tudo aqui, né? Olha, juntei tudo. Agora, pessoal, eu vou cobrir com esse filme plástico aqui. Vedar bem essa bacia, olha. Vou vedar bem assim, olha, a bacia. E eu vou deixar crescer essa massa, pessoal, por uns 40 minutos, viu? É bastante tempo mesmo. A hora que eu ver que ela cresceu bastante, daí eu volto com vocês, tá bom? Pessoal, voltando aqui com vocês, minha massa já cresceu, olha aqui. Cresceu, né? Agora eu vou dividir essa massa aqui no meio, olha, com a colher mesmo, tá, pessoal? Olha, vou pegar metade aqui. E aqui eu vou misturar 150 gramas de uva passa, 150 de fruta cristalizada. Eu vou misturar nesse aqui, ó. E nesse aqui, eu vou misturar 150 gramas, aqui 150 de frutos cristalizados, 150 de uva passas. Aqui eu tenho 200 gramas de gotas de chocolate. Vou pôr nesse aqui, pessoal, olha, tá? Aí eu vou misturar assim, olha. Vou misturar com a colher mesmo. Vou agregar todinha essa fruta aqui, pessoal. Assim, olha, misturando com a colher. Vai ser um pouco difícil, mas é assim mesmo, viu, pessoal? Daí, eu vou colocar nessas forminhas aqui, olha, de panetone. E vou deixar crescer mais um pouco para eu poder levar no forno, tá, pessoal? Então, é assim, olha. Deixa eu acabar aqui para vocês verem direitinho. Olha. É assim mesmo, tá? Daí eu vou colocar dentro dessa forma. Olha, pessoal. Ai, meu Deus, amassou. Puxa pra mim pra... Ai, tira. Pera aí. Vou colocar aqui, olha, e vou ajeitando. É assim mesmo, pessoal, é meio complicado assim mesmo, viu? Mas no fim dá tudo certo. Olha. Até o dedinho da Fran sujou ali. Tava com a mão limpa, Fran? Tava, opa. Olha, pessoal, é isso mesmo, tá? É meio complicado assim, pra pôr na forminha, olha. Porque é uma massa mole, né? Depois eu vou passar um paninho aqui, pra
Daí eu vou deixar crescer para levar pro forno, pessoal. Essa é a mesma coisa, tá? Essa eu vou agregar aqui também. O vídeo vai ficar um pouco longo, pessoal, mas presta atenção que é melhor, né? Para vocês verem os detalhes. Porque às vezes pode acontecer isso com vocês se assustarem, né, pessoal? Mas é assim mesmo, viu? Essa aqui acho que até vou pegar com a minha mão. Acho que Que vai vai ser ser mais fácil. melhor. Olha, pessoal. Vou pegar assim com a mão que vai ser melhor. Olha. Aí, ó, mais Viu, fácil. pessoal? Põe a mão que é melhor. Olha. Vou deixar crescendo aqui. A hora que ela tiver crescida, eu vou levar ao forno. Depois eu volto com vocês, tá, pessoal? Pessoal, voltei aqui para mostrar para vocês o panetone pronto, olha. Eu não pincelei gema, mas quem quiser pode pincelar, tá, pessoal? Eu não quis pincelar, tá? Mas quem quiser pode pincelar que dá certo também, tá? Só que fica mais assim, mais moreninho, né? Esse sinal aqui, pessoal, é da grade do meu fogão que acabou pegando aqui, olha. Pegou, depois eu virei e acabou pegando esse lado também, tá? Que ele cresceu demais. Eu vou cortar primeiro de fruta, pessoal, pra gente experimentar aqui, né? Deixa eu abrir aqui pra facilitar. Fica muito bonito, né, pessoal, esse panetone. Deixa eu tirar uma fatia. Olha, pessoal, fica bem fofinho, olha. Cheio de frutinha, tá vendo? Vou experimentar aqui, então. Servido, pessoal. Deixa eu mostrar aqui dentro, né, Fran? Olha. Muito bom. Eu amo panetone de frutinha, viu? Muito bom. Pessoal, façam aí para vocês experimentarem, viu? Deixa eu pôr aqui no cantinho. Agora eu vou experimentar o outro, né? Vou dar pra Fran experimentar esse, tá, Fran? Tá bom. Esse é o de chocolate. Eu gosto também, mas eu vou dar pra Francine experimentar esse, pessoal. Partir aqui, né? Ui! Olha, pessoal. Que delícia, olha. Fofinho também, olha. Dá um pedaço e fica com um pedaço. É? Então tá. Vamos experimentar juntas, então. Pessoal, vocês estão ouvindo o barulhinho aí? Começou a chover aqui agora, graças a Deus. Que a gente tava aqui morrendo de calor, pessoal. Não foi fácil fazer essa receita hoje, viu? Foi bom porque cresceu rapidinho, né, Fran? É. Mas um calor, pessoal. Eu até vou abrir aqui para vocês verem. Dá pra ver daí? Dá. Olha. Que bênção, pessoal. Graças a Deus, né? Louvado seja Deus por essa chuva, né? Vamos experimentar, então. Servido, pessoal? Servido, pessoal. Muito bom, né? Bom demais.
Pessoal, façam aí para vocês experimentarem, viu? Uma delícia, né? Uma delícia. Muito bom. Então, pessoal, se vocês gostaram, né, dessa receitinha, fiz com muito carinho aqui, né, para vocês. Super fácil, de liquidificador, pessoal. A gente nem põe a mão na massa, né? Então, façam aí para vocês experimentarem, né, essa receita maravilhosa, tá bom? Se vocês gostaram, deixe um like para nós, compartilhe com seus amigos e você que ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal, pessoal. Venha aqui nos dar essa força e participar da nossa vida aqui um pouquinho, né? Tá bom? Pessoal, minha mão cheia de chocolate, um grande abraço da nossa família Oliveira para você e sua família. Fiquem sempre com Deus, pessoal, e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau, pessoal!